Confere pra mim se tá tudo certo, o som, se tá saindo som na live. Som do jogo, no caso. E minha voz? Tá. Vai vendo os comentários, se alguém perguntar alguma coisa, eu vou respondendo por aqui. Bora lá que o demo é 30 minutos só. Só pra me falar, se alguém mandou alguma coisa, pra me mandar uns salve pro pessoal que tá assistindo. Aranha, Guilherme, sejam bem-vindos. Eu tô fazendo uma live pelo meu Xbox, então eu posso demorar um pouquinho pra responder, tá? E aí, Aranha, beleza? Beleza, e aí, Mosquitão, beleza? Vai ter um pouquinho de retardo no tempo que eu vou responder, porque é um trâmite para fazer isso aqui sem placa de captura, tá? Mas a minha Hello? assistente Is anybody here? vai lendo e a gente vai fazendo o que dá. Bom, aqui nós achamos aquela munição. Ah, tá. Beleza. Bom, vamos aprender o básico, que é correr, né? Bom, aqui parece que tem que ter uma faca, alguma coisa. Bem estilão do Resident Evil 7, né? Onde tem que encontrar uma faca e cortar o um negócio lá na garagem. Vamos lá, aqui tem um. Temos o baú. O gráfico lembra bastante a engine do Resident Evil 7, né? Mas é que ele foi realmente feito em cima da engine do Resident Evil 7, que é a RE Engine. There has to be someone here. Not good. David, Marvin, you there? I found a way out. It's in here. Oi? Bacana, então. Só não vai me dar spoiler, pô. Ainda bem que eu não tô olhando as mensagens, é, né? Minha secretária. Gotta find that guy. Vamos lá, a gente olhou na câmera. Aqui tem um save. Mandou investigar a ala oeste, né? Aqui temos aquela estátua onde vai as medalhas no Resident Evil Clássico, né? Porém, aqui parece que vai mais que uma. No jogo original era uma só. Aqui parece que vão três coisas pra abrir, cara. Então ele tá mais com cara de que deve ter um pouco mais de dificuldade, né? E aí, beleza? Bom, aqui pede uma chave, tem tipo um símbolo ali, né? Aqui temos outro enigma já de cara. Temos alguns negocinhos que pode mexer. A gente não tem dica nenhuma do que pode ser. Tem um leão. Tem um peixe. Tem um pássaro. Tem uma caralhada de coisa aqui que a gente ainda não sabe o que vai. E provavelmente vai liberar algum item aqui, ó. Lembrando que eu não joguei anteriormente, tá? Eu baixei o game e não tive tempo de fazer a live. Então eu tô fazendo agora. Até porque ele requer um pouquinho mais de tempo. Também não abriu. Vai precisar pelo jeito da mesma chave. Combinar. Já entendi que para pegar os itens tu tem que ir combinando, que daí ele vai somando. Bom, tem uma escada do outro lado. Vamos dar aquela corrida. O tipo de câmera lembra bem os Resident Evil mais novos, né? Uma movimentação.
mais fluida do que o original, que era bem mais travado. Eu achei que isso aqui era uma erva, velho. Mas olha o tamanho do negócio, ia ser uma erva gigante. Não, não ia rolar, não. É uma erva meio. Bom, aqui parece a única porta. Só vou ver se tem mais algum item por aqui. Dando sopa. É, então só sobrou essa porta aberta aqui. Quer dizer, a gente achou que estava aberta. Não tá. Eita. Então vamos descer lá e vamos ver se tem alguma porta ali embaixo que a gente não viu. Ou será que já é um enigma já de cara já pra gente? Vamos dar mais uma olhada com calma. Bom, bichos não tem nenhum aqui, não tem nada. Deixa eu ver o que que ele aparece aqui, ó. São itens para colocar mesmo. Tem uns cilindros aqui, a porta aqui tá fechada. Deixa eu abrir o inventário dele e ver se ele tem uma faca. Não, não tem a faca. Então, tiro não. Ah, esperamos que sim, né? Esperamos que não desaponte na versão final. Aqui tá escrito caia fora, né? Keep out. E aqui temos uma alavanca. Vamos puxar ela. Ficou verde aqui. Sei lá, tipo, travou, né, velho? Você já tá falando. Eita, nós. Parece que. Olha só a quantidade de sangue que tem aqui no chão, velho. Bom, parece que é por aqui mesmo. Certeza, olha só, bastante sangue. Aconteceu uma chacina aqui, velho. Mataram. Aqui tem um negócio, parece, ó, que tá faltando um fusível aqui, é básico, né? Básico de Resident Evil pra gente que já jogou bastante. Tem usar, examinar. Não, não quero examinar minha pistola. Caramba, vamos lá, calma. Tem um quadro com as anotações, ele não verifica nada. Aqui também tá fechado, bastante lugar fechado ainda, né? Aqui, pra quem não jogou ou não sabe, é a delegacia do Resident Evil 2. A delegacia de Raccoon City. Tá? É a mesma delegacia do Resident Evil 2. E aqui aparece um pedacinho do Resident Evil 3. Aqui tem uma máquina de bebidas. Bom. Bastante alagado, tipo, virou um caos já, né? Bastante coisa. Ó, e o Make It, você consegue? Não sei o que que ele consegue. Consegue morrer ou pular um bicho em mim, de certeza. Abrimos aqui, tem alguns corpos ali. Deixa eu verificar se tem mais alguma coisa. Eu acho que aqui ele passa, mas deixa eu verificar se não tem nada aqui, mano. Aguenta aí, tem um negócio na parede ali, não sei se não é aqueles infravermelhos, quando tu passa ele te detona, só aqueles explosivos que tu coloca na parede. Tá vendo? Bom, ele apareceu ali, pediu pra mim clicar. Ligamos a luz. Tem um corpo aqui, não sei se já é um zumbi transformado ou não. Vamos pegar mais munição, por enquanto eu não precisei disparar nenhum tiro ainda. É, eles confirmaram que estão trabalhando no. Abriram um franquia pro Onimusha e pro Dinocrisis. Então nós vamos ter um. Se não nessa geração. Né? Se não nessa geração, na próxima nós vamos ter uma série de remakes de jogos clássicos. Pra quem vem da era PlayStation, é um negócio muito bacana. Bom, não, aparentemente não tinha nada ali, velho. Era só uma luz. Ver se tem alguma coisa nessas caixas, né? Última coisa que eu quero é ter que ficar indo e voltando, velho.
Aqui ele empurra. Não, pera aí, oh, mais força, pô. Nossa, fez tanta força, parecia que o armário pesava uma tonelada, velho. Temos o meu cachorro no fundo, que participa de todas as lives. Cara, deu um barulho de alguma coisa aqui, mas eu não consegui ouvir, velho. Com certeza deve ter algum bicho nesses banheiros aqui, velho. Acho que isso aqui é um spray. É, mesmo. Aquele sprayzinho clássico, né? A gente tem que escolher onde é que vai deixar o item ali. Tudo tem que direcionar e apertar, que senão ele não funciona. Bom, beleza. Cara, tem um hidrante aqui, tá vermelho, né? Provavelmente porque já foi usado. Tem pra lá e tem pra cá. Vamos pra cá, pô. Jesus. Mais um monte de corpo. Né? Aqui temos uma corrente, provavelmente com um alicate deve resolver. Mas ainda são itens que a gente não encontrou. Alguém pedindo pra abrir a porta, né? Aqui tem um policial caído. Não sei se é uma boa ideia abrir, mas vamos. Não, pera aí que deve ter alguém aqui, velho. Certeza que vai vir um bicho pra cima de mim, mano. Na verdade, eu acho que o cara já foi pro saco, velho. Give me your hand. I got you. Give me your other hand. Não adiantou muito, cara. Eu tentei salvar o cara, deu ruim pra ele. Já era. Ficou só a metade do cara, velho. Aqui tá falando das medalhas, ó, estátua, saída, tipo um mapinha, ó. Estacionamento, saída, a estátua da deusa lá. Aí temos um leão, uma coroa, um pássaro, talvez seja a dica pro negócio lá, ó. Coroa, pássaro, uma mulher, um unicórnio, sei lá. Parece alguma dica, eu achei... É, vou voltar pro saguão, ó. Volta como? Caralho! Vai! Porra! Sai, capeta! Tá, eu sabia que alguém ia me agarrar, velho. Tava demorando. Aqui tá trancado. Eu não sei se esse zumbi vai levantar ou não, mas eu fiquei meio... Eita, caramba! Vou dar na perna, que aí a chance dele vir pra cima de mim é menor, cara. Tinha um negócio aqui, deixa eu ver se eu acho alguma vida, alguma coisa aqui. Véi, eu juro que eu ouvi o barulho de um zumbi, velho. Tô louco não, eu tinha ouvido mesmo.
Vem cá, o bonitão. O bonitona, sei lá. Eu vou dar na perna dele pra ele cair. É mais fácil do que eu deixar ele vindo pra cima de mim. Cara, eu não lembro se eu vim daqui. Assim, foi daqui que eu vim por causa do... das maquininhas. Barulho do zumbi de novo, cara. Deixa ele chegar mais perto, pegar um pouquinho mais de visão. Eita, mas eu tô ouvindo o tiro, velho. Pronto, isso tá resolvido. Ainda falta um fusível ali, né? E aqui foi da onde a gente veio. Rapaz, que alguém não ia pegar minha porra do meu pé, né, velho? Esse aqui é o mesmo guarda que a gente encontra já quase morrendo no Resident Evil 2, né? A gente chega lá, o Marvin, e ele tá lá na sala. Lembrando pro pessoal que não jogou os Resident Evil mais antigos, aqui o Leon é apenas um policial comum ainda. Ele não fazia a segurança do Presidente que nem nos outros Residentes. Então aqui seria tipo o início da carreira do Leon. Does anyone know what started this? Not a clue. But honestly, all you need to know is that this place will eat you alive if you aren't careful. Yeah, well, I was supposed to start last week and I got a call to stay away. I wish I'd come here sooner. You're here now, Leon. That's all that matters. Okay, Lieutenant. I'm ready. Hopefully you'll be able to find a way out of this station. That officer you met earlier, Elliot. He thought this secret passageway might do the trick. This is good news. We can get you to a hospital. No, I am not the priority here. Lieutenant, I'm not just gonna leave you here. I'm giving you an order, rookie. You save yourself first. I'd come with you, but I'd just slow you down. Now, you'll need this. Can't take stop. Aí agora nós temos uma faca, né? Então provavelmente onde a gente viu com a fita ali a gente vai conseguir abrir. You do not hesitate. You take it out. Or you run. Got it? Yes, sir. Então provavelmente é isso, né? A gente tinha aqui que dava pra cortar. Então a gente já vai usar a faca aqui, ó. Quer dizer, a gente vai pegar ela. Alicia? Alicia, seja bem-vinda. Munição parece ser um negócio... bem escasso, né? A gente não vai arriscar ficar dando muito tiro, não. Põe isso aqui lá pra cima e bota ele aqui pra dentro, que daí ele para. Acho que tem uns 10 minutos de demo ainda. Temos... ah, aqui. Agora sim. Agora nós encontramos a erva mesmo. Ela era bem menorzinha. Bom, deixa eu já usar, que eu tomei umas bocadas. Não, tô bem ainda. Lembrando que da história dos Resident Evil, tá? Com exceção do Resident Evil 7, que é um pouco mais novo. Esse aqui é o segundo Resident Evil que tá com legendas. Em português. Mas, pera aí, tem que ter mais coisa, cara. Aqui, ó, tem uma porta, caramba.
Bom, aqui pelo menos tá um pouco mais claro, né? Dá pra ter um pouquinho mais de visão. Lá tem um cara. Aqui tem a luz do hidrante, né? Que ela se acende automaticamente. Olha a esperteza do cidadão. Esse aqui já tá todo detonado já, velho. Já temos um pendurado ali também. Também não, ó, tem o símbolo na porta ali, provavelmente a questão de chaves vai ser os símbolos das chaves, né? A bateria do meu controle. Já substituí. Cara, tá muito bonito graficamente, cara. Bastante detalhes, né? Pra quem jogou o jogo original, tá maravilhoso. Tem um zumbi ali. Será que dá pra abrir a janela? Não dá, eu não vou arriscar, mas certeza que ela vai quebrar e vai vir atrás de mim, mano. Não falei. Ô, boca maldita, hein? Dei dois tiros na cabeça, não derrubou. Terceiro. Aí foi cair, hein? Os zumbis estão mais difíceis de derrubar, então... É aquela tática. Atira nas pernas primeiro. Né? Atira nas pernas primeiro pra ele não vir pra cima e depois tenta acertar a cabeça. Temos um cartão de acesso da sala de armas. Então isso é bom porque a gente tá precisando de arma mesmo. Registro de acontecimentos. Eu vou passar ligeirinho porque a demo só dura 30 minutos e já deve estar quase acabando esse tempo. Pegamos o mapa desse andar que a gente tá. Bom, não era bem isso que eu queria fazer, mas deixa eu ver se aquela sala ali tá aberta. Não, aqui falta um... Não sei se a faca resolve aqui. Sério? Essa aqui não é a mesma mulher? Claro que é a mesma mulher que eu dei um tiro na cabeça, pô. Eu já vindo aqui. Desculpa aí, gordinho. Eu também sou gordinho, mas... Não dá pra arriscar ser mordido, não. Temos um pouco mais de munição. É, os zumbis são resistentes pra caramba. Deixa eu dar na perna dele. Terminei com a perna. Eu quero ver ele ficar de pé com uma perna só.
Pólvora, né? Provavelmente deve dar pra combinar e fazer munição. Que já fala o tipo de pólvora. Parecido. Algo parecido com o Resident Evil 3, onde tinha a maquininha e podia fazer. Opa! Ouvi um barulho. Temos um copo com uma sequência aqui, a gente não sabe o que é. Ainda. Mesma tática, vou estourar a perna do cara. Já vi que munição vai ser um negócio bem escasso, velho. Tático, vou estourar a perna do cara. E aí ele pode até querer grudar meu pé, mas ele vai ter um pouco mais de trabalho, né? Pra fazer isso. Mais uma ervinha. E aqui eu acho que vamos ter a primeira safe room do jogo, que é aquela safe room padrão. Munição. Mais pólvora. Benefícios das ervas, né? Pra ensinar quem não jogou ainda, que é a máquina de safe. Tem uma luz, dá pra ligar. Aquele baú. Bom, acho que com o cartão. Eu acho que com o cartão eu consigo usar aquele computador lá da sala central lá. Mas como eu vim mais longe, né? Erva vermelha, aí é. Seja bem-vindo. Vou combinar aqui. Fizemos um mix de ervas aqui. Filme contém provas, não deixe de fora, ou seja, provavelmente a gente vai pegar um filme pra revelar, né? Se eu não me engano, tinha um zumbi atrás de mim aqui já, velho. Teve uns barulhos aqui, cara. Ah, esse que tá aqui na janela. Beleza. Quer dizer, acho que ele quebrou a janela. E de uma égua. Vai, joelhinho ruim. Vem, quero ver tu subir teu joelho. Vai. Vou explorar teu joelho, velho. Ah, deve. Ah, o chiado pra ele fala que é o ventilador. É o ventilador, Kraus, que eu tô muito perto dele. E meu microfone é super sensível, então. É o ventilador. Desliga ali pra te ver. Sei lá então, também tô ouvindo agora. Cara, tá muito bonito o jogo, cara. Comando bem funcional.
Luiz, bem-vindo. Tábuas de madeira X1. Bom. Quem? DeniTube, bem-vindo. O Adolfinho é o cross. Cara, então, não descobri o que é o chiado, vai. Mas enfim. Primeira chave. Tipo com um símbolo. Deixa eu. Ah, tem a opção de trocar. Vou trocar pela madeira, pô. Pô, não tem como. Deixa eu ver como descartar. Pera aí. Tem. Vou descartar por enquanto. Eu não sei pra que serve a madeira. Eu prefiro a chave do que a madeira. Encontramos a primeira chave do jogo aqui no segundo andar. E é isso, gente. Termina por aqui porque era apenas 30 minutos. Não deu tempo de eu descobrir quase. Quase nada. Mas o que eu posso dizer de primeira impressão do jogo, que ele lembra muito a mecânica do Resident Evil 7. E até o ponto que eu fui, bacana. Não encontrei já um enigma logo na entrada. E basicamente é isso, gente. Valeu por quem assistiu, abraço. E amanhã de manhã às 9h30 tem live de novo, tipo, começando com Fortnite. E a gente segue. Abração e até mais. Se eu conseguir abrir um dos baús, não, eu não tentei. Na verdade, ficou aquele enigma lá do começo também, eu não consegui ainda. Porque o jogo só permite 30 minutos, né? E eu tava explorando bastante. Mas é isso aí, gente. Obrigado por quem assistiu e até mais. Chegou até 110 pessoas. É, eu vi 105.